Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Já estamos na metade do mês de Ramadan para o ano 1440. Boa noite, está a principiar o jornal da Haql TV. Vamos às principais notas para esta noite e bem-vindos. A província de Nampula arrecadou durante o ano passado mais de 9 milhões de meticais, resultados da aplicação de 172 multas devido à prática de várias infrações no setor de exploração florestal e faunística. Os dados foram divulgados esta segunda-feira pelo Diretor Provincial da Terra, Ambiente e Desenvolvimento Rural durante o encontro com o Governador da província para a apresentação do relatório de atividades desenvolvidas durante o ano passado. Em termos de fiscalização florestal e faunística, assim como transgressões e apreensões, no ano de 2018, o valor das multas, o número de multas aplicadas foram de 172 multas aplicadas, o que resultou num valor acumulado de cerca de 9 milhões de meticais. Desse valor dos 9 milhões de meticais, foram pagos 7 milhões de meticais, estando neste momento 19 processos em processo de execução ao nível do tribunal. No mesmo período, o processo de canalização de fundos de maneio comunitário resultantes da exploração florestal foi caracterizado por alguns constrangimentos que condicionaram o pagamento dos 20%. Relativamente ao maneio comunitário dos recursos naturais, aqui referimos-nos à canalização dos 20% resultante da exploração madeireira nas comunidades. Temos cerca de 45 comunidades abrangidas pelo valor dos 20%, do qual não conseguimos fazer a canalização no ano de 2017 e 2018, devido à migração do processo de pagamento ou de compensação feita às comunidades, sendo que no passado as compensações eram feitas diretamente ao nível do, nesse caso o dinheiro era canalizado ao nível do governo do distrito e por sua vez canalizava as comunidades. Neste momento houve uma orientação para que trabalhássemos com as comunidades para a abertura das contas e por sua vez passarmos a transferir o dinheiro diretamente para as comunidades. Tivemos dificuldades porque muitas das comunidades não apresentam documentos necessários e outros não estão organizados em termos de comitê de gestão de recursos naturais. O setor de terras, ambiente e desenvolvimento rural garante que até finais do mês de julho o processo de pagamento dos fundos de maneio comunitário deverá estar concluído, estando neste momento a decorrer a regularização das contas bancárias e a criação dos comitês de gestão. A Direção Provincial de Terra, Ambiente e Desenvolvimento Rural está a implementar a divulgação do Plano de Boas Práticas Ambientais ao nível do O Corredor de Desenvolvimento do Norte avalia os prejuízos causados pela época chuvosa na ordem de 1 milhão de toneladas de carvão mineral de tete a Nampula. Os dados foram anunciados à margem do encontro de concertação à vida esta segunda-feira com os operadores de ramo ferroviário em Nampula. De acordo com o gerente de relações comunitárias do Corredor de Desenvolvimento do Norte, os danos foram registados com maior incidência na mina de Matiz, na província de Tete, incluindo a linha de circulação. Tivemos muitos danos, tivemos muitas quebras com isto, as chuvas na zona de Tete, que impactou aquilo que é a produção na mina, e tivemos também chuvas ao longo do corredor que impactou na circulação, não é? Vários pontos da linha ficaram de certa forma danificados, que obrigou a paralisação da operação até que fosse feita a devida reparação da linha. Então, com esses aspectos que parecem pequenos, mas são grandes em termos de impacto, pronto, não estamos a atingir aquilo que é o nosso objetivo, tem de certa forma impacto negativo. Falamos por aí 1 milhão de toneladas de carvão perdidas, né, na fonte, e isto em Tete mesmo, na mina. Isto é grande, é uma quantidade grande para uma operação que nós queremos levar com aquilo que são as nossas previsões, os nossos planos, não é? Num outro depoimento, a fonte frisou que no ano passado foram movimentadas 11,5 milhões de toneladas contra 3,5 milhões de toneladas movimentadas até o momento, numa previsão de 12 milhões de toneladas. Pronto, falando daquilo que são os resultados de 2018, estamos a falar de 11,5 milhões de toneladas transportadas em 2018,
E neste ano 2019, até a altura, até este momento, estamos a falar de 3,5 milhões de toneladas para uma previsão de 12 milhões de toneladas até ao fim do ano. Então são quantidades que ainda não estão naquilo que é o nosso, a previsão para a época de pico. Na época de pico nós prevemos fechar em 18 milhões de toneladas de ano. Não é? E ainda estamos a atravessar vários constrangimentos que não nos permitem que a gente atinja já estes dados que são aquilo que é a nossa previsão. Quatro contentores cheios de produtos de primeira necessidade provenientes de Portugal chegam nos próximos dias ao país em apoio às vítimas dos ciclones Kenneth e Idai nas regiões centro e norte do país, com enfoque para as províncias de Tete e Cabo Delgado. O facto foi anunciado pelo diretor nacional da HELP, uma organização portuguesa que opera nas áreas de educação, nutrição e ação social em Moçambique. Carlos Almeida destaca algumas das principais atividades em curso no país. Também temos 1.221 bolsas do ensino secundário. Já construímos 67 salas de aula. Entregámos 1.232 carteiras. Recentemente, a HELP, que era uma organização focada na educação e na ação social, foi obrigada a tornar-se, dadas as circunstâncias, numa organização de resposta à emergência. Temos uma missão em Dombe, distrito de Sussudenga, província de Manica, e também em Cabo Delgado, onde já estamos presentes. No âmbito destas duas missões, já entregámos 30 toneladas de alimentos e temos mais 30 que estão por entregar nos próximos dias. A HELP opera em Moçambique desde 2007, tendo disponibilizado até o momento 1.221 bolsas de estudo, bem como a construção de 67 salas de aula nas províncias de Nampula e Cabo Delgado. O governador de Nampula insta aos acadêmicos e a todas as lideranças a trabalharem de forma conjunta no aprofundamento da história relacionada com a guerra da resistência contra a dominação colonial na comunidade de Mujenga, no distrito costeiro de Mussoril. Na mesma batalha, segundo dados históricos, Muzinho de Albuquerque perdeu o cavalo e uma parte do seu efetivo militar. Para Vítor Borges, os museus e monumentos devem servir de espaço não apenas de coleção, conservação e ou exposição artística e cultural, mas também de investigação científica. Olhando para o exemplo desta exposição, que nós acabamos de verificar aqui, ir buscar aquelas pessoas que precisam de ter mais esperança, porque capacidades nós todos temos. Só cada um de nós precisa de uma oportunidade para que aquilo que sabe fazer, o potencial que tem, possa de facto ser aproveitado e ser revelado. De outro modo, estará adormecido e ninguém vai dar conta que esse espaço existe. De acordo com o dirigente, a guerra de resistência colonial travada em Mussoril necessita de ser conhecida e difundida para as novas e futuras gerações através dos espaços museológicos. Vamos todos usar o espaço dos museus, de facto, não só para espaço de coleção, exposição e conservação, mas sobretudo para a reflexão de onde nós viemos, para onde é que nós queremos ir. Isso é possível. Está hoje patente essa possibilidade. E Nampula tem uma grande responsabilidade neste domínio, não só porque é a província mais populosa, e confirmou-se agora no último censo da população, os dados definitivos publicados no dia 29 de abril indicam que Nampula tem 5,7 milhões de habitantes, e esse número corresponde a 20% da população total. É uma grande responsabilidade. Além disso, alberga dois importantes museus, este Museu de Etnologia, e alberga também o Museu da Ilha de Moçambique. E os museus, assim como os grandes monumentos que nós possamos ter ao longo da província de Nampula, devem retratar o que nós fomos. No sábado, o governador de Nampula assistiu às cerimónias alusivas ao Dia Internacional dos Museus, acompanhado da sua esposa e outros quadros, entre os quais se destacava o reitor da Universidade de Lúrio, Francisco Noa. Futuros presidentes é o lema de uma exposição fotográfica a patente no Museu Nacional de Etnologia em Nampula. A exposição faz o retrato de algumas histórias e ansiedades de alguns adolescentes e jovens em diferentes pontos da província de Nampula. Neste ano, a atenção está centrada nos museus como centros culturais que preservam
e difunde a tradição e a perspectiva desta mesma tradição. Um certo pensador dizia que as nações sobrevivem através do seu passado, e é pois este passado que torna um dado povo forte e orgulhoso. Daí que está a preocupação do futuro da tradição. Nossa obrigação é garantir que a presente nossa geração se reveja na nova geração que se levanta, no futuro, através da nossa identidade cultural. Nosso dever é preservar e divulgar o nosso passado e presente para oferecer ao futuro as tradições de ontem e de hoje. Trata-se de uma iniciativa conjunta que envolve o Museu Nacional de Etnologia, Camões, o Instituto Público e a REP, uma organização não governamental portuguesa. Esta exposição integra 20 fotografias de um fotógrafo que se chama Luís Mileu. São fotografias de crianças vulneráveis, que espelham também uma imagem das comunidades onde estas crianças vivem, e são acompanhadas por 20 histórias. Estas 20 histórias foram escritas por Ricardo Henriques, e este fotógrafo e o escritor estiveram 15 dias em Moçambique, nas províncias de Nampula e Cabo Delgado, onde contactaram com estas crianças e muitas outras que são apoiadas pela ELPO. Importa-nos destacar a mensagem que está inerente a esta exposição, que é a de que, através da educação, qualquer criança pode ter um futuro melhor, um futuro promissor. Qualquer criança pode sonhar em ser o que ela quiser. Então, é como se a educação tivesse um potencial transformador e contribuísse para o desenvolvimento pessoal e social, e também é um elemento que promove a paz entre os povos. Os sonhos destas crianças que a ELPO tem apoiado, que também tiveram a bravura de sonhar mais alto. Nos locais onde estão, sonharam fazer conquistas, agarrar as oportunidades que tinham, e vemos hoje em dia crianças que não sonhavam sequer concluir o ensino primário, algumas delas a concluir o ensino secundário, outras na universidade. A oferta de alguns manuais aos futuros presidentes marcou a passagem do Dia Internacional dos Museus a nível da província de Nampula. Em conversa com a nossa equipa de reportagem, os futuros presidentes apresentaram as suas ansiedades. Tenho um muito sonho que estou a sonhar, que ser um futuro malanquetano. Eu estou muito estudando para que meu sonho se realize muito bem. E tenho mensagem que os futuros presidentes se realizam o sonho muito bem, que não desista do esforço. E tal como eu, meu sonho é fazer pinturas. Quero ajudar a minha família também para eles estudar como eu estudo, para também dar emprego, para ajudar aquelas minhas famílias também que não sabem o que é estudar. Sonho ser arquiteto, porque gosto de arquitetura, gosto de fazer desenhos e gosto muito também, já conheci muitos arquitetos que acabaram me inspirando e quero ser arquiteto. Estamos a entrar na última quinzena do mês de Ramadan, momento para refletirmos as nossas práticas, oportunidade como esta não se repete com maior facilidade na nossa vida. Pratique o bem, pratique o melhor e faça deste Ramadan como seu último jejum. Gratos pela atenção. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tenha uma excelente noite.